Salve, salve, rapaziada. Sem direct na voz, vamos fazer uma gameplay pra Irão, kakeru. vocês. De Jump Saryu jiwa Assembly, arimasen. do mid. O nome do cara é cabuloso aqui, ó. Do Jujutsu. Ah, Gumi. Vamos lá. E Gumi Fujiguro. Vamos que vamos, rapaziada. Eu comprei a primeira skill dele, que é o Sumo. Ele tá naquele hate Naoto ou Sasuke, já. natoku nante dekinei dara. Eu tô meio com você. Olá. Ai, caralho, pegou. Lagou, hein? Calma que lagou. Lagou. Sumou no cachorro. Ah, sumou. Aproximo o boneco mais um. É, com lag é muito complicado jogar. Que bom. Controle. Inochi wa kakete mo suteru ki wa arimasen. Usa ataque básico, ele se aproxima, tá vendo? Entendi. Kutte iu. Eu nem vou com ele. Joga um controle, né? Gao tou sazu ni natoku nante dekinei dara. Ah, espécie de controle. Entendi, bacana. Ataque básico dele. O problema é que se lag desse ataque básico. An enemy has been slain. Vamos lá. Killing spree. Bem complicadinho. Interessante o herói, hein? Ele sumona. O ataque básico dele, ele se aproxima. E joga tipo um slow com o segundo skill, tá vendo? Gao tousazu ni natoku nante dekinei daro. Aqui de novo, aqui, ó. Ah, tá vendo? Tantai de skatskainai. Kutte iza. É bem forte esse herói. Olha que isso aqui é um mago meio assassino. Kutte iza. Tudo de novo, o mago some. Tantai de skatskainai. É, ele é um mago meio assassino, tá ligado? Mano, o lag tá muito grande, Fábio. 300 ms é muita coisa. Que bom. Gyokuken, KON! Ele tá atacando. Sasuke é... Caralho. Oikitenkai! Kangou wa yete! A ult dele joga um monte de pássaro aqui, família. Eita, cara. Yatte yaru yo! Interessante, interessante, hein? An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Que bom. Não dá pra jogar muito, mas dá pra nós ver mais ou menos o que faz o herói. A ult dele faz um campo de visão que deixa tudo escuro. Dá uns ataques loucos, mano. Dá bastante ataque mágico, tá vendo? An ally has been slain. É, 300 de MS, mano. Você é louco. E rapaziada, o que vocês estão achando do MOBA de anime? Vocês estão gostando ou não estão? Cara, eu achei da hora. Your team has destroyed the turret. Esse vídeo mais pra vocês verem como é que é, porque
Eu ia ficar jogando com o Lady Beto inteiro, mas... Sem CMS não dá, família. Vê, não, tem heróis que falta perto, você não consegue se movimentar direito. Ó, dá pra ver que o herói é bem... Jura? É bem pancada, né? Dá pra ver que na hora que ele usa a ult dele, parece que libera mais skills pra ele usar, né? Vocês viram ali, né? Direção, diz aí pra mim qual era que você vai jogar e qual que você quer jogar e qual que você quer ver aqui no canal. Já. Aí, chega naquele jeito, então. Vamos que vamos. Lembrando que eles anunciaram que vai estar lançando no próximo ano, tá? Então, vou esperar pra ver se vai chegar no Brasil. Né? Aponta aqui sim. Na ult dele, deixa eu ver aqui. A ult tua. É, a ult dele é bem cabulosa, mano. A ult dele é bem cabulosa. Interessante que ó, a primeira skill dele, ele summona um cachorro, né? A segunda, um elefante. O ataque básico, ele empurra o herói, tipo, como se fosse um mago assassino. A ult que falta só a gente entender o que a ult faz de certo. Vou aproveitar aqui. Ele consegue se mover dentro de um campo usando outras habilidades. Então toda vez que tem a ult dele, ele, além de assassar, quer ficar voando, libera mais um campo. Ele também tem uma... Killing spree. Tá matando o líder da hora? Glória a Deus, aleluia. Curado aqui. É, rapaziada, é muito difícil tá jogando isso aqui porque... Nossa, o lag é muito grande. Ó, o bicho é quebrado, hein? Parece um pouco a mais do Rock, né, o Shiro. É a passiva, não sei se é. Vou farmar com isso aqui. Executed. Dá um suporte. É, vai ser interessante o MOBA, cara. Fica vivo aqui, mas... Tá difícil, viu? Ficar vivo. Tá difícil, rapaziada. É muita... Muita treta. Treta, né? É, tentei, rapaziada. Tentei. Muito lag. Muito lag. É, eu preciso dizer que o anime vai... O anime, o MOBA em si, esse MOBA vai ser bem interessante, né? Tem o Freeza aqui, ó, atacando. Aí vai ter vários heróis aqui de Dragon Ball, de One Piece, de Demon Slayer. Ó, bom, rapaziada, chegando nessa parte do vídeo, já deixa o seu likezão aí, comenta o que você tá achando desse MOBA de anime. Eu tô achando da hora, mano. Peguei um herói de locomoção, cara, difícil. Ó, quase matou o cara, hein? Problema, rapaziada, é o lag, mano. Imagina o cara testar jungle aqui. Imagina você testar jungle, cara. O bagulho é louco, doido. Vendo, ó. Acho que deve ter... Ah, quando o negócio chega ali. Nossa, ele deu pra clicar.
Nem deu pra clicar, já virei paçoca. Nem deu pra clicar, mano. Killing spree. Mano do céu. Ó, oh, bem bacana a selva aqui. Tem o blue aqui, ó. Blue aqui. O covil do Red fica aqui, ó. O, acho que é do Dragon Ball esses dinossauros aí. Shut down. Enfim, o mapa tá bem bacana, ó. Também pra cima, ó. Tá como se fosse uma rua e tal. O bot aqui. Enfim, é esperar agora o lançamento, né? Chegar pelo menos uma região próxima da gente aqui, né? Pra não ficar com esse lag tão alto que a gente não consegue nem se mover, tá vendo? Esse herói já deu pra ver que ele é quebrado, né? E vê que quando carrega essa barra amarela, agora eu sei que, ó. Quando a barra amarela carregar, é que vai liberar a águia, tá vendo? Time has the turret, an a amarela tá carregada, é experiência com chave dele. Tá vendo? O Sasuke ele deve tomar tomada aqui. Ela carrega sozinho, ó. Independente se você tá atacando ou não. Tá carregando, tá vendo? Quebrado esse mago, hein? Esse mago barra assassino. Se você tá gostando, deixa seu likezão aí. Cara, deu uma limpícia ali, ó. Lembra disso aqui é o lag, mano. Do resto, tá da hora o anime. Eu acho que ele é mago em jungle, mano. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed the turret. Tanto de ska tsukai nai. Desse um mago barra jungle, não sei. Vai ligar essa macacão aqui. Eu acho que ele é como se fosse o... Ele é como se fosse o barão, tá ligado? O aqui, se ele fosse o barão. Ó, oh, rapaziada, tá da hora, hein? Tô jogando com o nome do cara aqui, nem eu lembro. Egumi Fujiguro do... Ai, isso, ele passou. Deu tempo, não. An enemy has been slain. Até no modo computador, com inteligência artificial do jogo, fica lá em cima o MS. Has been slain. Your turret has been destroyed. O macacão. Ah, é o macacão aí, ó. Eita, eu acho que ele que é o barão, hein? Tá bem destacado no mapa. Dá pra ver aqui. Já mataram ele, né? Rampage! Yatte yaru yo! Ryōiki tenkai! Kango wa iete! Ai, go! Mano, você é louco! Que boneco quebrado, hein? Quebrado demais, família! Quebrado demais! Quebrado demais esse herói, hein? Ah, levou bastante ali, hein, mano? Esse maguinho é quebrado pra chuchu! Rapaziada, a partida já tá acabando praticamente aqui agora. É só mais pra vocês entenderem como é que funciona o herói. Essa partida vai estender muito aqui o vídeo. Muito obrigado a você que chegou até aqui no final. Deixa nos comentários qual o próximo herói que você quer que eu traga, beleza? Não vale a pena ficar jogando a partida inteira porque tá muito com lag, mas pra vocês conhecerem o herói, a gente se divertir aqui. Muito obrigado a você que chegou até o fim. Fica com Deus. Juízo nessa audiência. Jesus te ama e sabe. Live tá sendo sempre à meia-noite agora. Só colar meia-noite livezinha pra vocês aqui no YouTube. Fique com Deus. Juízo na minha ausência. E eu fui.